Até que eu tava jogando direitinho mesmo. Assim, nada demais. O cara, se fosse um Sim. cara realmente bom. Tipo, não um demente não, sabe? É, não um demente, sim, de fato. Não, daí não é um demente. Ele pulou, ele se matou, não sei se ele ficou sem carga do soco. Vou Ah, mandar pode lá no ser grupo. isso. É, manda o print, manda a gravação aí. Às vezes ele pulou, tipo assim, ah, eu tô com Ele soco. pulou sem Pulei carga. aqui, eu consigo. Aí, puta merda, não tenho carga. Porque eu acho que ele não deu pra ver que eu entrei na safe, ele só viu que eu pulei. Tipo, ele não viu meu carro na safe.